A gente não, não pode acreditar que a gente não tem uma problemática, a gente não tem uma problemática de, de violência doméstica. Veja, se eu não tenho uma arma de fogo à mão, a agressão pode ser com a mão, a agressão pode ser com uma faca e que o risco de morte não é que o problema não existe, o problema existe, mas o risco é menor do que uma arma à mão. Será que a gente não vai ter um aumento se a gente facilitar esse acesso a armas? de feminicídios, será que a gente não vai ter um aumento de acidentes com crianças é, com arma de fogo em casa? Então a problemática das armas ela precisa ser muito discutida, muito bem discutida, muito bem discutida e não pode ser não podem ser tomadas medidas porque uma parcela da população quer ter arma em casa. Eu acho que a questão não é essa, a questão é uma discussão mais profunda. Há uma necessidade de se chamarem pessoas técnicas para discutir, e eu acho que você me perguntou a respeito das novas leis. Eu acho que é, a gente não pode se pautar numa ideia de populismo, de, algum, de anseio de uma parcela da sociedade, do que eu quero, do que eu acho legítimo. A gente precisa chamar a comunidade científica, se pautar em dados, em elementos científicos, em evidências científicas para poder. É, no mínimo guiar um Congresso Nacional, e vejo não é de novo decreto do Presidente da República, o Congresso Nacional para poder discutir esse tema é, com mais profundidade e, com isso, a gente tem mudanças. Não me parece oportuno, por meio de decreto, o chefe do poder executivo, né, o presidente da República, editar uma norma onde ele amplia o acesso a essas armas. Então a gente precisa tomar um pouco de cuidado. Será que essa. É, ampliar esse acesso a armas, né? E essa arma, ainda que se fale não, vai ser para ficar dentro de casa e a pessoa tem direito a ficar com arma dentro de casa. Será que é legítimo isso? Será que é legítimo? Será que isso não vai trazer alguns problemas?